Mexidinho da Xambá. É. Aí, seguinte, obrigada, vamos lá, Gabi. Obrigada. Gabi, vamos lá. A gente... Um, dois, três e... A gente chegou no coco, tava tudo paradinho. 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 Agora fica animado, quem chegou foi mexidinho. Agora ficou animado, quem chegou foi mexidinho. Agora fica animado, quem chegou foi mexidinho. Agora ficou animado, quem chegou foi mexidinho. Mas mané, eu te falei que esse coco não pode parar. Mas mané, eu te falei que esse coco não pode parar. Vai trazendo teu banquinho e também teu... Então teu banquinho e também teu maracá. Cadê o gansadinho? Vai trazendo teu pandeiro para o coco começar. Vai, Celinha, vem chegando, trazendo o Gugu. Vai lá, Cauã, dançar. Tu vamos és lá, a fortaleza e a alegria Cauê desse lugar. Mas, mané, eu te falei que esse corpo não pode parar. Mas, mané, eu te falei que esse corpo não pode parar. Mas, mané, eu te falei que esse corpo não pode parar. Que esse corpo não pode parar. Tu és a fortaleza e a alegria desse lugar. Vai trazendo o teu banquinho e também teu maracá. Vai trazendo o teu pandeiro para o coco começar. A Celinha vem chegando.
Cadê o Ganzal para aqui, para Ítalo? Cadê? O Ganzal, o Cobel para ele aqui. Céu mexidinho. Agora, quem vai cantar é Dandara. O clássico, né, Dandara? Qual é o clássico? Né? Dandara, que é filha de Moisés, Memé da Xambá, né? Do bom. A gente vai dar aqui o Ganzá, aqui o Cobel para Ítalo. Né? Aí dali, todos esses primos aqui. A gente vai cantar bonito agora. Dandara vai cantar uma música bem bonita que o Brasil todo conhece, né? Aí qual é, Dandara? Fala aí, pessoal. É pesado esse para ele, dá um pequenininho. Acorda, Maria. Fala aí, né? Então. Isso aqui é o mexidinho da Xambá. Cauê vai lá dançar, né? Bem muito. Vamos lá. Puxou na palma. O pé de fulô lá no alto da serra, o ovado beija ela e o vento acaricia. Com um sorriso azul o dia se aproxima e o bem te vi. Tanta alegria. Oh, oh, oh. Acorda, Maria. Dança o maruco. Que saia outro dia. Oh, oh, oh. Acorda, Maria. Dança o maruco. Que saia outro dia. Oh, linda rosa, tão cheirosa, tão carinhosa, com teu coração. Pega essa saia, a mais bonita, a mais colorida, e vem samba lá em pé de fulô lá no alto da serra, o ovado beija ela e o vento acaricia. Com cores azul, dia se aproxima e o bem te vi, canta alegria. Oh, oh, oh. Samba mais eu. De manhã, às quatro horas da manhã, vaqueiro bom é caçador, vaqueiro bom é caçador. Oh,
Show, show. Vamos lá? É os mexidinhos. Vamos lá, show, vamos lá. Show, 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 meu sabiá. Show, show, sabiá. Show, show, meu sabiá. Show, show, meu sabiá. Ai, show, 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 meu sabiá. Show, show, meu sabiá. Show, show, meu sabiá. Show, show, meu sabiá. Agora, melão, melão. Melão, melão. É que é Joana, vai, pode ir. Melão, melão. Vamos lá. Um, dois, foi. Vai, meu Deus, como eu comi. Melão, melão. Melão, melão. Sabia. É de bananeira. Sabia. A mulata é boa. Sabia. Mas é bandoleira. Tava no jogo, ô mulher, tava
Aê! Ô, mané, pra que mandou me chamar? O quê? Ô, mané, pra que mandou me... Quem é? Eu tava na... Vamos lá? Vai tu. Vamos lá? Ô, mané, pra que mandou me chamar? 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 Eu tava na minha casa tratando galinha pra almoçar. Ô, mané, pra que mandou me chamar? Aê, gente. Queria aqui, vou falar um pouco aqui sobre eles, né? Isso aqui é o mexidinho da Xambá. É, vamos lá, Gabi, Jô, vou passar. Deixa a Tio Guitinho falar aqui agora, né? Então, vamos lá. Não, ficam aqui. Querem? Então, é o seguinte, depois a gente dá água a eles, né? É, essas duas meninas estão cantando aqui, né? A Gabi e a Ju. Né? Aí elas são netas, é bisneta, né? É Mané que está falando aqui, gente. Eu queria apresentar a Célia, que também é da Zia Baixa, grande conquista, né? Uma pessoa que colaborou muito com a construção do Bongá, né? E aí, seu Mané é aquele que eu canto na música, né? Do Bongá, né? Quando vem 29 de junho, né? Chama Manuel, chama seu José. Manuel é o bisavô delas, né? Que já é a rama aí da continuidade da história de um coco bem bonito. Seu Manuel, que tem uma relação muito gigante com a Casa Xambá, ela que fazia o compadre Mãe Bill e que fazia a grande fogueira da nossa comunidade. Então, aí já é a continuidade deles, né? Dessa forma aí, doce, brincante. E o nome Mexidinho, ele vem de um espaço que tem na Xambá, que hoje é o memorial, né? De Mãe Bill. E lá tinha um espaço que chamasse Mexidinho. E aí onde tudo se resolvia, as coisas da Xambá, discussões familiares e tudo. E também teve Mexidinho lá que nasceu menininhos. Então, isso aqui é a geração, né, da Xambá, né? É, já continuando isso. Então, essas duas meninas, como todos hoje, já vai se apresentar, né? São parentes consanguíneos e religiosos. E depois aqui vai apresentar um por um, né? Vamos lá. Agora a Gabi vai cantar. Sabe qual é, Gabi? Ô, mamãe, eu queria... Eita, Guilherme é o cantor, é o tocador. Vamos embora. Ô, mamãe, eu queria me banhar na bacia de ouro, iaiá. Ô, mamãe, eu queria me banhar na bacia de ouro, iaiá. Eu vim cantar com o Caqui na cidade bonita de Belém. Ô, mamãe, eu queria me banhar na bacia de ouro, iaiá. Ô, mamãe, eu queria me banhar na bacia de ouro, iaiá. Não, mamãe, eu queria me banhar na bacia de ouro, iaiá. Ô, mamãe, eu vim cantar com o Caqui na cidade bonita de Belém. Ô, mamãe,
Isso aí, agora a gente vai, sabe? Logo quando a gente chegou aqui, sabe? O nosso tio Joca veio ele aqui e essa cabaça aqui onde esses meninos estão cantando estava cheia de areia, né? Areia boa. E aí, Gabi vai agora puxar aquela, mas lá no mar, quem foi? Eu fui Ju. Né? Vamos saber agora, a gente vai aprender agora, oi gente. Mas lá no mar tem areia. Areia. Areia no mar. Areia. Areia boa. Areia. Pra gente peneirar. Areia. Mas lá no mar tem areia. Areia. Areia no mar. Areia. Areia boa. Areia. Pra gente peneirar. Areia. Mas eu gritava que era uma. O babado só. Mas eu gritava que era duas. É o babado só. Mas eu gritava que era três. É o babado só. E agora eu devia cantar. Babado só. E Gabi vai me cantar. Babado só. E Gabi vai me cantar. Babado só. E Gabi vai cantar. Babado só. E Gabi vai cantar. E lá no mar. E no mar tem areia. O piaba, piaba, o piaba do nada pra nada. O piaba, o piaba, o piaba do nada pra nada. O piaba, sim. Oi. O piaba do nada. Foi meninos, foi meninos. Parou lá? Vamos embora. Vem de abaixo pra cá todo mundo. Bate a saudade da rainha da nação Xambá. Quando eu vejo sua foto no álbum de fotografia, começa a chorar. Bate a saudade da rainha da nação Xambá. Quando eu vejo sua foto no álbum de fotografia, começa a chorar. Bate a saudade da rainha da nação Xambá. Quando eu vejo sua foto no álbum de fotografia, começa a chorar. Bate a saudade da rainha da nação Xambá. Quando eu vejo a bata a saudade da gente, que estamos espaço chamar. Aberto, tá chovendo, quando vai ter que encerrar. Fotografia começa a chorar. É mãe viu que me faz derramar. Não consigo esquecer de mãe viu meu bongá. Ela foi pra o bem do nosso Xambá. Severina do portão do gelo, sua festa nunca vai parar. Mensageira do nosso terreiro, hoje eu vou pro Goku do Xambá. Vou dançar, vou cantar saudade da rainha da nossa Xambá. Quando eu vejo a voz no ar, fotografia começa a chorar. Abriu aí o espaço, miudinho, miudinho, mexidinho, mexidinho, agora baixinho. Vamos abrir espaço aí. Tá rolando? Queria apresentar aqui pra vocês esse time do mexidinho. Tem aqui Ítalo, do mexidinho, bisneto de Tia Lourdes, de Iemanjá e Alorixara Caxambá. Ítalo dançando coco com a sua avó, de Aziza, da Jabá. Ítalo,
Esse aqui é Cauê, né? Neto de Tia Ziza, bisneto de Tia Lourdes e a Lorixá da Casa Xambá. Primo, irmão de Ítalo, primo deles. Essa aqui é Dandara, filha de Memé, né? Neta de Tia Zeza, de Ançã. Neta de Tia Lourdes e a Lorixá da Casa, bisneta de Tia Lourdes, né? Como eu já falei, essas duas meninas lindas aqui, né? Bisneta de Seu Manuel do Coco, neta de Célia, aqui do Coco Seu Manuel, né? Gabi e Ju. Obrigada, também, gente. Neta de Tia Lourdes, bisneta de Tia Lourdes também. Temos aqui Ibson, bisneto de Mãe Bio, grande Alorixá da Caxambaga, grande líder quilombola. Ibson, neto do Babalorixá e Buda Xambá, e a avó dele tá aqui, e a Rosinha, de Oxum. Aqui tem esse cara bom, é Cauê também. Cauã, neto de Tia Vânia aqui também da Xambá, das Iabás. Esse caboclo aqui também, Cauê, que é neto de... Matheus, neto de Célia, de Seu Manuel, aqui também bisneto de Seu Manuel, tá aqui. Neto já apresentou, né? Já apresentou, neto? A gente tem aqui Guilherme da Xambá, neto de Tia Gogó da Xambá, apresentou também, né? E esse caboclo aqui, Matheus, né? Neto de Dona Marinalva, grande juremeira da Caxambá. Matheus é esse, né? Esse aqui apresentou, Henrique, tá aqui. É isso, gente. Bate a saudade da rainha da nossa Xambá. Quando eu vejo sua foto num álbum de fotografia, eu começo a chorar. Bate a saudade da rainha da nossa Xambá. Quando eu vejo sua foto num álbum de fotografia, eu começo a chorar. É Mãe Bio que me faz derramar. Não consigo esquecer de Mãe Bio, meu bongá. Ela foi pra o bem do nosso Xambá. Severina do Portão do Gelo, sua faixa nunca vai parar. Mensageira do nosso terreiro, hoje eu vou pro coco do Xambá. Vou dançar, vou cantar, vou pular, tenho orgulho de ser da nação do Xambá. Bate, bate, bate a saudade da rainha da nação do Xambá. Bate a saudade da rainha da nossa Xambá. Isso aí, obrigadão, gente. Valeu a todos e a todas. Chega pra cá, Isa. Muito bom. Valeu, obrigado. Só um instante. Quero agradecer ao festival por a gente estar podendo apresentar nossa cultura, nossa manifestação da Xambá. A produção aqui, Marileide Alves, né? Leila Luiza, né? Todos, né? Eldinho Vasconcelos, colaborador. Alcarranca, sabe, estúdio que está junto com a gente. Pessoal da filmagem aí, me diz aí. Também, né? A todas as mães aqui da criançada. A Lila, também, cadê? Lila! Isa, vem de bora pra gente fechar. Quando eu vejo a foto no ar. Ô, vamos lá, Tia Raquel. Bate a saudade. Renan Peixe. Quando eu vejo a foto no ar. Isso aí, gente. Obrigado a todos. A Joca, na Ju também. A rainha do nosso samba. Quando eu vejo a foto no ar. Quando a minha começa a chorar. Bate a saudade da rainha da nossa Xambá. Quando eu vejo sua foto num álbum de fotografia, eu tô... E go! Boa, Conceição! Vai!